Morreu na manhã desse domingo, 16 de maio, o prefeito Bruno Covas. Todos sabemos disso. E eu caí na asneira de ver os comentários embaixo das notícias que divulgavam a sua morte. Para mim, é estarrecedor, é monstruoso, é inumano, é pérfido, é nojento, é perverso, é inconcebível aquilo no que nós nos transformamos. Como que nós nos transformamos nisso, irmãos? A gente não consegue viver mais a empatia, a gente não respeita mais a dor alheia. Uma pessoa vale menos do que a sua ideologia. Se ele pensa diferente de mim, se ele é do partido diferente de mim, se ele é de uma ala política diferente da minha, de uma ala ideológica diferente da minha, ele não presta, ele não vale nada. Meu Deus, um ser humano, para tantos de nós, vale menos do que uma ideologia. Quando eu olhei os comentários embaixo da divulgação da morte do Bruno Covas, eu não tenho como chegar à conclusão de que nós também estamos mortos. Eu já falei sobre isso. A Bíblia diz que sem amor nada serei, ou seja, somos enquanto amamos. A gente não morre quando a morte chega, a gente morre quando o amor se vai. Bruno Covas experimentou a morte física, mas a morte dele revela o quanto nós já estamos mortos afetivamente há tanto tempo. Por isso nós matamos pessoas das quais discordamos em nossos afetos. Nós somos uma geração de assassinos afetivos. Nós perdemos a capacidade de amar, nós perdemos a capacidade de sentir, nós perdemos a capacidade de chorar. E a Bíblia diz que bem-aventurados os que choram, os que não perderam sensibilidade. Nós perdemos a sensibilidade de chorar a dor de um ser humano, porque a ideia desse ser humano é diferente da nossa. Perdemos a capacidade de viver palavra, de praticar o evangelho que diz que a gente tem que considerar o outro superior a nós mesmos. Ou seja, que nós nos coloquemos numa postura de humildade, de simplicidade, a ponto de considerar o outro superior a nós mesmos. Ou seja, ao ponto de olhar para o outro com reverência, com dignidade. Olhar para o outro e tratar o outro como se fosse uma liturgia, um culto ao Senhor. Meu Deus, como nós nos tornamos nesse ser de pedra. Que Deus tenha misericórdia de nós. Que Deus abençoe seu coração, Tomás, filho de 15 anos que o Bruno deixa. Que Deus abençoe seus familiares. Que Jesus Cristo, que é especialista em ressurreição, tenha misericórdia de nós, produzindo pelo amor do seu Espírito ressurreição numa sociedade morta sem admitir tal condição. Que Deus abençoe você que ainda tem um pouco de empatia. Que Deus abençoe você que ainda consegue acolher, que ainda consegue amar. Que Deus tenha misericórdia de você, que cheio de razão, espraia teu ódio em nome de uma ideia, de uma ideologia, que nem sabe que você existe.